Você ouve agora Palavra do Coração. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém! Bendito seja Deus por esta quarta-feira, dia 2 de setembro. Quero acolher você, filho, filha, irmão, irmã. Vamos juntos, durante este mês, experimentar milagres pela Santa Palavra do Senhor. Estou feliz em entrar na sua casa, de ser recebido por você. Estou feliz também porque sei de tantas pessoas que estão enviando o programa Palavra do Coração aos amigos, aos conhecidos. Quero agradecer tantos que na Europa, na Bélgica, têm ouvido este programa e rezado comigo. Deus lhes pague, Deus lhes abençoe. Hoje eu trago uma palavra para você. Por causa do mês da Bíblia, o mês da Palavra de Deus, quero trazer uma palavra para aqueles que têm medo. Você tem medo de alguma coisa? Medo de cobra? Periquito? Papagaio? Ou medo da morte? Medo de ser assaltado? Ou medo do coronavírus? Deus tem uma palavra para você. A Sagrada Escritura é remédio para a nossa vida. Para aqueles que têm medo, para aqueles que experimentam qualquer tipo de sentimento, a palavra de Deus é orientadora, equilibra as nossas emoções. E antes de orar por você, eu quero trazer um dos textos mais lindos da palavra de Deus, extraído do livro do profeta Isaías. É um dos livros da Bíblia que eu mais gosto. O Antigo Testamento é o profeta que traz palavra maravilhosa para a nossa vida. No capítulo 41, Deus tem uma palavra, por meio de Isaías, para as pessoas que têm algum tipo de medo. Eu vou ler para você e convido que você medite durante o dia. É o Isaías 41, versículos do 10 ao 15. Nada temas, porque estou contigo. Não lances olhares desesperados, pois eu sou teu Deus. Eu te fortaleço e venho em teu socorro. Eu te amparo com minha destra vitoriosa. Vão ficar envergonhados e confusos todos aqueles que se revoltaram contra ti. Serão aniquilados e destruídos aqueles que te contradizem. Em vão os procurarás. Não mais encontrarás aqueles que lutam contra ti. Serão destruídos e reduzidos a nada aqueles que te combatem. Pois eu, o Senhor, teu Deus, eu te seguro pela mão e te digo, nada temas. Eu venho em teu auxílio. Portanto, nada de medo, Jacó, pobre vermezinho, Israel, mísero inseto. Sou eu quem venho em teu auxílio, diz o Senhor. Teu Redentor é o Santo de Israel. Vou fazer de ti um trenó triturador, novinho, eriçado de pontas. Calcarás e esmagarás as montanhas. Picarás miúdo as colinas, como a palha do trigo. Palavra do Senhor, graças a Deus. Estou usando a tradução da Bíblia Ave Maria. Eu tenho essa Bíblia edição de estudos. Qual é a melhor edição da Bíblia? Desde que ela seja católica, é importante que você tenha o texto completo. A Bíblia católica é a Bíblia completa. A Bíblia protestante tem livros ausentes. Como é que eu faço para identificar a Bíblia católica, padre? Se você pegou a Bíblia e encontrou o livro de Eclesiastes, se você encontrou o livro de 1 e 2 Macabeus, essa Bíblia é católica. Se você pegou a Bíblia, abriu a primeira página, na primeira página encontra escrito lá, tradução de João Ferreira de Almeida, é protestante, que foi um dos traduzidos mais publicados. Sendo uma Bíblia católica, qualquer editora. Fica a seu critério.
Eu estou usando a Bíblia da Ave Maria, da editora Ave Maria, porque é a mais comum, muita gente usa. O que fazer para ser curado do medo por meio desse texto? Eu trouxe o texto para você e li na autoridade espiritual. Medite durante o dia, peça ao Espírito Santo, leia várias vezes. Pode escutar este áudio várias vezes. E permita que a palavra por si só haja dentro de você. A palavra de Deus tem poder para descontaminar nossas emoções daqueles sentimentos nocivos, especialmente o medo. É uma das frases que mais se repetem na Bíblia. Não tenhas medo. E agora vou orar por você, para que por meio da força desta palavra, você experimente a graça de Deus nesta quarta-feira e se torne uma pessoa destemida. Por meio da presença de Deus na sua vida, você será capaz de enfrentar tudo. Mas lembre-se, fuja do pecado. Abandone o pecado. Não faça pacto com o pecado. E a graça de Deus te ajudará a enfrentar tudo. Porque tudo posso naquele que me fortalece. Vamos orar. Meu Deus, meu Pai, eu me abandono em vós. Fazei de mim o que for do vosso agrado. Não importa o que façais de mim, eu vos agradeço. Estou pronto para tudo, eu aceito tudo, desde que a vossa vontade se realize em mim e em todas as vossas criaturas. Não desejo outra coisa, meu Deus. Eu coloco minha alma em vossas mãos. Eu vou-la dou, meu Deus, com todo o amor do meu coração, porque vos amo e porque é para mim uma necessidade de amor, dar-me, entregar-me em vossas mãos sem medida, com uma confiança infinita, pois sois meu Pai. E que pela potência desta palavra, Senhor, do profeta Isaías, aonde tu mesmo nos convidas a enfrentar todos os temores, o Senhor conceda a este filho, a esta filha, a libertação de todo pânico, todo medo, pois o Senhor é nosso Deus, nosso protetor, nosso amigo. Assim seja, que assim se realize, que assim aconteça na tua vida, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Você ouviu Palavra do Coração.